Qual é seu nome? Neymar. Fala um pouquinho mais alto. Neymar. Eu acho que tem um caminho aí, um futuro no futebol. Eu tenho. Es rápido, es inteligente. Es el de mejor jugador del mundo. Everything he does is about entertainment. Bravo! Neymar making headlines for the wrong reasons. You're one of the best players ever. What is your problem? Foda-se o que vão pensar de mim. Eu tô nem aí pro que você pensa. Seu irmão, tá puto? Fica com o teu tá puto. A gente dizia, não era possível que o raio que fez o Pelé na Vila Belmiro fosse fazer o Neymar. O Neymar se torna um dos grandes atletas no Brasil. Comecei a jogar cedo, virei famoso cedo, fiquei rico cedo. Tudo do zero a 100. Neymar! Breaking news is a world record deal for Neymar. 222 milhões de euros. O peso ainda é absurdo. Sem vocês, mas eu tô pronto pra festa, foda-se. C'est un joueur, il simule trop, il se prend trop pour une star, il a trop pris la grosse tête. Por mais que você possa falar assim, eu sou pai, não é uma gestão fácil. Qual a minha, você fala que eu faço um monte de merda? É por isso. Não, mas qual a minha opinião? Eu não gosto de contradição. Eu venho sendo foda. Todos os filmes de super-heróis, os filmes começam com tragédias, com caos. É criado um caos, aí o super-herói nasce. Sem caos, você não teria o Batman. Eu não escolhi ser superstar. Eu prefiro muito mais ser anônimo que famoso. Eu sei do que da responsabilidade que eu tenho. É minha vida, eu não vou fazer isso porque você não tem.